uso da tecnologia avança por toda a sociedade. E a telemedicina é o que é a mesma medicina, a vantagem de trazer mais acesso de saúde por atendimento à distância. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe. Já está regulamentada pelo Conselho Federal de Medicina a chamada telemedicina, com serviços médicos virtuais, a exemplo das teleconsultas. Eu, Miguelzinho Martins, âncora do programa Revista Brasil, conversei com o conselheiro federal pelo estado do Paraná, Dr. Donizete Dimer Jean Berardino, que nos falou sobre esse método muito utilizado durante a pandemia, agora consolidado, e pontuou que o sistema ainda precisa de políticas públicas para se estender à população que não tem acesso à internet. Doutor, como falamos e como consta do próprio site do Conselho, é um método que, especialmente durante a pandemia, contribuiu para levar assistência às pessoas das mais diversas localidades do país, evitando, inclusive, um aumento na aglomeração de pacientes nas unidades de saúde em busca de tratamento. O uso da tecnologia avança por toda a sociedade, né? Nesse sentido, a medicina também é atingida pela tecnologia. E a telemedicina é um método propedêutico de fazer medicina. A gente sempre repete que é a mesma medicina, o mesmo código de ética, e esse método, que é um método que tem a vantagem de trazer mais acesso à saúde, às necessidades de saúde por atendimento à distância, né? E ele pode trazer também mais qualidade, mais transferência de conhecimento. É um método que, como toda tecnologia, depende das mãos de quem a usa. Então, ele precisa ser usado criteriosamente, com seus limites, né? E de uma forma cautelosa. Mas ele é muito bem-vindo e a pandemia veio consolidar o uso desse método propedêutico. Acreditamos que ele veio para ficar. Então, passado esse período da crise sanitária desencadeada pela pandemia, a necessidade de uma regulamentação mais rígida, né, que na época da pandemia, da emergência sanitária. Bem, certamente foi um tema que gerou um amplo debate, uma intensa discussão no âmbito do Conselho, quer seja por ter opiniões favoráveis e contrárias. O que basicamente fundamentou a decisão de regulamentação da telemedicina? Veja só, a telemedicina ela já é regulamentada desde 2002, tem uma resolução 143. Em 2018, o Conselho Federal, já preocupado com essa tecnologia, editou uma nova resolução, mas que não houve uma boa compreensão entre a classe médica e houve necessidade de revogá-la em 2019. Né? Isso foi uma perda que nós tivemos, que nós estaríamos para essa pandemia que nós não tínhamos conhecimento. Então, mas durante esse período da pandemia, desses dois anos, nós constituímos um grupo de trabalho, fizemos uma consulta pública entre médicos e entidades médicas, foram mais de 1.500 consultas, então foi muito debatido e haviam dois grandes temas a discutir, entre muitos, né? Mas assim, sobre a primeira consulta e a autonomia do médico em poder fazer a primeira consulta sempre, né? que ele quiser fazer, né? E em segundo lugar, sobre o território de atuação do médico. Né? Por que isso? Porque, o valor ouro do atendimento médico é a pessoalidade, é a relação médico-paciente, é aquela vinculação. Então, houve muita discussão de que a teleconsulta poderia ser complementar a uma consulta presencial prévia. E aí veio a legislação. A lei aprovada pela Câmara deu essa autonomia para o médico e qualquer profissional que ele vai decidir com sua autonomia e responsabilidade se aquela primeira consulta pode ser feita à distância. Então, com isso, nós fizemos um texto nesta linha. E também na legislação do Conselho Federal de Medicina, na lei de 57, o médico pode ir para os estados até por 90 dias. E essa lei trouxe essa novidade também no sentido de que o
médico pode, exclusivamente para a telemedicina, ter só registro no seu estado de domicílio. Então, mas, basicamente, nós seguimos nesta resolução com o princípio da autonomia do médico e do paciente, o respeito à pessoalidade e à relação médico-paciente e, fundamentalmente, a segurança. Segurança do ato médico praticado, que você tenha segurança que algumas patologias não são possíveis atender outras são, e a segurança de dados. Né? O Código de Ética trazia já que, sobre o sigilo, as informações pertencem aos pacientes e os médicos são seus guardiões. Né? E, nesse sentido, isso veio ser reforçado com a Lei Geral de Proteção de Dados. Né? E, então, a segurança de dados é algo importante, porque o médico que praticar a telemedicina, também é responsável por essa segurança. Bem, participa conosco também dessa entrevista o jornalista e editor da Agência Brasil, Aécio Amado. A minha pergunta é o seguinte, quando o Conselho Federal de Medicina trata da telemedicina, trata num sentido muito mais amplo, né? Não é só no sentido da consulta, mas também de procedimentos cirúrgicos. E agora, com o desenvolvimento tecnológico, inclusive o 5G, que a pessoa pode até fazer um procedimento cirúrgico à distância também, exatamente isso que eu queria debater com o senhor. Quais são as possibilidades, independentemente da consulta, que a telemedicina pode trazer para os pacientes? Veja, eu acho que a sua pergunta é excelente, então, porque teleconsulta não é sinônimo de telemedicina. Né? Então, assim, nós temos muitas modalidades de fazer telemedicina. A primeira grande modalidade seria se você pode fazer isso online ou pode ser offline, quer dizer, ao mesmo tempo ou tempo depois, com perguntas e respostas. Né? Assim. E aí vem todas as modalidades. A mais discutida, que é a teleconsulta, ela acaba atingindo um universo talvez um pouco menor de pessoas, talvez aquelas que são têm vínculo particular, porque no nosso sistema de saúde, né, são mais de 200 milhões de pessoas, 75% usam o SUS, o sistema público, 25% usam o sistema suplementar. Então, aí, voltando para as modalidades, assim, então, nós entendemos que há muitas modalidades, talvez muitas já estão em uso e outras vão ser usadas até mais que a teleconsulta. Então, vou dizer, tirando a teleconsulta, nós temos o telediagnóstico, já faz mais de 10 anos que existe a resolução de teleradiologia. Então, já fazem muitos anos que nós temos exames de eletrocardiografia à distância. Isso já é um método consagrado com laudo à distância, né? Seria o telediagnóstico, né? A teletriagem já está presente nos médicos reguladores do SAMU, da Central de Leitos de Urgência, da Central de Regulação de Leitos. Então, são médicos que, por telefone, decidem qual ambulância que vai atender o paciente, qual a forma de atender. Então, isso pode ser uma teletriagem, assim. A telecirurgia, recentemente, em outubro do ano passado, foi feita uma resolução específica para cirurgia robótica, né? Sem dúvida, com a presença do 5G, isso será possível, mas na cirurgia robótica existe a exigência de médico com a mesma habilidade nas duas pontas, né? Um que opera pelo computador, mas se tiver uma intercorrência e tiver que reverter essa cirurgia para que a gente chama aberta, o médico que está lá tem que ter essa capacidade, né? Então, isso não é assim tão simples assim, mas pode ser feito, sim, à distância, né? E temos ainda a teleconferência, que seria muito mais uma atividade de capacitação, de ensino, que você pode transmitir técnicas operatórias, ensinar pessoas. E temos a teleinterconsulta, né? Que também pode ser muito utilizada, que é quando um paciente ao lado de seu médico faz uma conferência, né? uma segunda opinião com outro especialista. Né? Então, todas essas modalidades podem ser inseridas nos sistemas de saúde. Então, eu acredito que,
se houver um desejo político, é uma grande oportunidade de integração de ações com racionalização de recursos, né? Porque você não vai ter retrabalho, você vai poupar as pessoas de viajar 400 quilômetros por causa de uma receita. Assim, então, eu acho que todas essas modalidades que eu discorri, e tem ainda o telemonitoramento ou televigilância, que eu acho que talvez seja a que mais vá crescer. O que seria isso? Assim, pacientes podendo ter alta mais cedo, com menor tempo de permanência. Isso é muito útil para pacientes com portadores de doenças crônicas, onde você pode fazer um acompanhamento, um monitoramento, evitando que interne, assim, conferindo adesão se está tomando remédio, e com isso você permite que ele fique na sua casa, que ele não tenha intercorrências, dando uma melhor qualidade de vida para esse cidadão. Bem, doutor Donizete, está conosco também, direto do Rio de Janeiro, César Fatioli, ele que é âncora da Rádio Nacional do Rio. César. Obrigado, Miguelzinho Martins. Eu gostaria de saber, doutor, qual o principal obstáculo para a consolidação da teleconsulta no país e se os sistemas e a telefonia e as telecomunicações do país já comportam a possibilidade de uma teleconsulta que incorpore, por exemplo, o parecer de outros especialistas ou acesso imediato a exames. Em que medida a tecnologia 5G pode impulsionar essa prática? Sim, eu acho que a presença do 5G na casa dos brasileiros com certeza será algo muito facilitador, né? Então, o que nós temos assim de obstáculos assim? Então, para nós termos uma ação difusa da telemedicina no Brasil, nós precisamos de que a população tenha acesso à internet. Isso não consegue fazer. Então, aí cabe de uma forma paralela uma política nacional de acesso do cidadão à internet. Então, é assim. Ainda assim, por sua vez, é lógico que o médico que decidir fazer telemedicina tem que verificar a estabilidade da rede, o nível de segurança da plataforma, né? Tudo isso são fatores que podem influir no atendimento, né? Então, a questão está em que, como é um método que tem algum limite, é necessário sempre ter uma concordância prévia das condições desse limite. Então, nesta resolução, se recomenda um termo de consentimento de tal forma que fique claro para a pessoa que aquela teleconsulta eventual, por exemplo, pode não ser conclusiva. O médico pode dizer, olha, com esses sintomas, o senhor tem que procurar um pronto-socorro. Mas, com certeza, da teleinterconsulta, principalmente, entre UTIs, entre serviços médicos, onde você pode, assim, com base, com nível de segurança, mas com tecnologia agregada, você pode passar imagens, você pode passar exames complementares, você pode fazer uma visita à beira-leito, você pode ter um robô de presença, então você pode fazer muitas coisas, né? Nós já temos conhecimento, o próprio hospital que nós trabalhamos já há anos fazia visitas em UTIs com hospitais americanos, por exemplo, assim, né? Duas vezes por semana para discutir casos. Então, essa troca de conhecimento, troca de informações, ela é muito saudável, né? Agora, claro, porque nós damos ênfase que a tecnologia não veio substituir o profissional de saúde. Ela veio trazer acesso e qualidade. Não é para a pequena cidade não ter médico, e sim que tenha um médico presencial lá, mas que ele tenha acesso aos especialistas por tecnologia, levando benefício aos seus pacientes. Claro, como o senhor bem destacou, né, o padrão permanecerá a consulta médica presencial. Doutor, o nosso tempo infelizmente se esgotou. Eu gostaria de deixar aqui já um convite para, numa outra ocasião, estarmos abordando, dando sequência a esse tema, que é muito amplo. Doutor Donizete Dimmer Jean Berardino, pela atenção com o nosso público, ele que é conselheiro federal pelo estado do Paraná. Tá certo, doutor? Muito obrigado. Às ordens aí. Nós que agradecemos. Aqui, o melhor conteúdo da Rádio Nacional. Se você gostou, curta nosso vídeo, se inscreva no canal e compartilhe.